foi com o objetivo de promover o diálogo que a Agência Reguladora dos Serviços Públicos do Estado de Sergipe, a GRESE, realizou uma audiência pública para discutir a alteração do regulamento dos serviços de gás canalizado no Estado. Na ocasião, representantes de empresas e associações do setor expuseram suas deliberações a respeito do serviço. O propósito da audiência pública é a participação social, é onde você democratiza as informações, onde você possibilita que os diversos segmentos da sociedade, da indústria do gás, possa apresentar suas contribuições, objetivando uma alteração no nosso regulamento de gás. Outra finalidade foi expor a atualização da lei federal, que incentiva a produção e comercialização do gás natural. E os estados atualmente, e Sergipe já saiu de imediato na frente, estão harmonizando, adequando os seus regulamentos à nova lei. A partir das exposições realizadas aqui hoje, virá o aprimoramento do serviço de gás canalizado em Sergipe. Escutar todos os stakeholders do mercado, todos os agentes do mercado, e o IBP veio aqui trazer a figura e a defesa do produtor de petróleo e gás natural, específico para essa audiência pública, para o gás natural. Em termos de produção de gás natural, o estado de Sergipe se destaca no cenário nacional. O que é produzido aqui atrai a atenção de empresas de todo o país. Na audiência pública foi discutido a melhor forma de construir uma parceria harmoniosa e que venha a beneficiar o consumidor em termos econômicos. A abertura significa que o agente que consome gás natural poderá contratar de qualquer supridor, de qualquer fornecedor de gás natural, aquele que atenda o seu perfil de consumo e as suas necessidades. Então, significa, portanto, que para o consumidor, para o usuário do gás, seja da indústria, seja do comércio, seja do gás veicular, do veículo, seja da residência, o gás canalizado, poderá, sim, a partir disso, termos um preço mais módico, uma tarifa mais módica para o gás.